Sabe o que eu comendo X? Ela tá comendo um caviar com ouro em cima. É, porque é isso que as pessoas ricas fazem. Elas fazem live comendo temaki com ouro. Pra começar, você nem ia estar fazendo live, né? Você já ia estar morto, drogado. Nossa, ué, mas... Tá. Help me. No meus vídeos. Grita um help me aleatório aí, quem sabe sua história go viral e você... Ganha 50 mil. Ganha 1 milhão de inscritos em 2 dias. Porra. Me lembrou de Lost. Eles foram na casa do... Jacob, que era aquela... cara misterioso. Aquela cabana? É, aí o cara escuta ele falando help me. Puta, é que é muito foda, cara. Lembra essa disso? Época que Lost ainda era bom. Nossa, é. Exato. Era nossa, essa demais. Época que Lost explodia a nossa mente, né, cuzão? Só era muito bom, cara, mas tipo, puta, começou a cagar de uma maneira, velho, a série. Pois é. Nossa, Lost é o exemplo perfeito de tipo como uma série pode ir de genial pra uma bosta, tipo assim, em 2 temporadas. Exato. Tem mó medo, assim, tipo, pô, Stranger Things tá, tipo, sensacional, aí vira um Lost, tá ligado? Aí vira um Lost. Ela é cheio de mistério, cheio das paradas, aí no final tá todo mundo sonhando, só todo mundo dormindo em coma, sei lá. Calma, não fala nada que eu tô no quarto capítulo. De Lost? Não, Stranger. Não, tô brincando. É bom pra caralho. É muito bom, nossa. Hoje eu quase dei um soco no Ludiero. Foi? Ele disse que assistiu o Brochado. Foi, Brochado. É a primeira pessoa que eu vejo falando isso. Não gostou? Nossa, morri linda. É, ele falou, até o segundo episódio tava legal, depois do... Não, falei, mano, você é idiota, velho. Como é que você vai querer? Eu vou fazer uma maratona amanhã, te combinei com a minha mina. A gente vai acordar de manhã e vai ficar a tarde inteira assistindo Stranger Things. Cara, você não consegue mano, parar. Eu assisti duas vezes já essa porra. Eu assisti sozinho, que é o Rushei. Aí depois eu assisti com a minha mina de novo. Então não tinha assistido ainda. É bom pra caralho, velho. Oh, eu perguntei já umas 10 vezes. Eu gostei mais do que na primeira. É Netflix, né? É porque na segunda vez você já tá muito mais em afeto com os personagens, sim, tá ligado? Então é tudo mais legal. Só o Cirilo, que eu não consegui gostar daquele Cirilo de jeito nenhum. É, mano. Pior que é o pior personagem, velho. É que ele é chato, mano. É chato. Não, ele é insuportável, velho. O meu melhor personagem é Eleven e o Banguela. Não fala que vocês vão soltar um spoiler, acabou. Vamos soltar o spoiler, eu tô vendo também já, gente. Meu Deus do céu. Então, dando desespero já. Pior que a gente vacilou, a gente falou em live agora que a gente não assistiu o bagulho, a gente vai receber spoiler no Twitter. Mas não tem muita gente vendo não. Não tem spoiler? Me diz que não tem spoiler. É, então, se eu falar que não tem spoiler, já é um spoiler, né? Então, aquela pessoa lá não... Nossa, essa Pharah é muito chata. Mano, eu não tô nem prestando atenção no jogo, nossa. Agora que eu me toquei que eu tô fazendo, vamos lá. Eu tô jogando igual você não aqui, tá fazendo. Eu não sei o que eu fiz até agora na partida. Eu não tava prestando atenção. Eu consegui fazer. Fazendo o quê? Andando pelo mapa? É, mas eu não sei. Agora que eu me toquei que eu tô jogando, fala, galera, tô jogando. Olha que legal, pessoal. Cara, esse é muito cagado, vai ter que subir. Nossa, que bosta. Na verdade, eu ainda tava fazendo os cálculos de ter 40 mil subscribers. Onde esse cara veio? Pariu. Quanto que dá? Eu não sei. Ah, dá uns 80 mil dólares aí, mano. Vamos ver se é o melhor que chega aqui, Ratchet, inclusive. Ah, meu Deus do céu, eu tô... Time, eu tô com 3 kills e tô me dando de ouro. Ah, não, tentei dar a presa do martelo duas vezes, mano. E não foi. Nossa, acabou. Caralho, em uma o McCree me stunou e na outra a Ana me fez dormir. São 5 da manhã, né, cara? Ah, mano. Meu Deus do céu! É da puta. A carga chegou. O Luiz tá pesado, lá. Nossa, eu não tô conseguindo encaixar no jogo também, meu Deus do céu. Deixa eu criticar o Patife aqui. Critica, vem, pode vir, Eudora, eu gosto da pressão de ter alguém me assistindo. Ó, vocês podem combar aí, ó, o Drizzy e você, mano. Dois otados. Combar com o Drizzy, socorro. Ah, Patife, vamos? Vamos, irmãozinhos, a gente precisa de irmãozinhos, a gente precisa de novo irmãozinhos. Quem tem ult aí, pra combar comigo? Eu tenho, eu tenho. Eu o Patife só. Eu tenho. Vai, Drizzy, tô atrás de você. Vai, vamos nessa. Dá um dash no raio, Drizzy. Puta, beleza. De novo, fui usar o peso do martelo, me jogaram pra cima e me stunaram. Os caras não querem que eu use essa porra mesmo, mano.
aranha, tomou 5 mil bocão na hora que foi o Tar. Me estupraram ali, meu corpo ficou ali. Opa, tio. Derrotou. Não. Filha da puta. Agora foi, compensei, viu, Dodoria? Continua aí, querido. Vai narrando. Dodoria, entra aí, vamos jogar umas ranqueadas. Não, com o Dodoria não dá pra jogar ranqueada não, mano. Tá louco? Não, o Dodoria é 87, mano. Cara, cala a boca, pra caralho. Não, não quero jogar com o Dodoria não, gente. Ó, pode ir. Pra jogar por aí. Ah, me põe pra dormir de novo, mano. Me acorda alguém. Não, filhão, se eu não tô conseguindo jogar de Reinhardt, o que eu vou jogar? Cara, é que vocês ficam casando, né? Bota ali antes do que quer trocar. Não, pô, mas fazia mó cara que eu não jogava. Vou pegar agora aqui, ó. Compensei agora, fiz uma rodadinha boa. Esse teleporte me bugou muito, você viu? Ah! As cimetas elas colocam o bagulho torto, cara. Já viu, mano? Já viu a tua É, tipo, eles não aprendem que é só colocar pro outro lado, tá ligado? Coloca pro lado que não vai sair. Cara, os caras são muito esquecidos. Porra, Driz, esse cara não mexe na boca dele. Ah, Reinhardt fugiu na hora que eu tenho. Eu não vou tirar esse Reinhardt nunca mais na minha vida. Não vou tirar, velho. Não vou mesmo. Ela vai brilhar, Dodora. Eu vou pegar a jogada da partida, você vai ver. Cara, estrela ainda vai brilhar, mano. O cara leva. Eu vou salvar esse time. Não deixa na puta. Mas não é ele que tá me matando. É sim, cara. Ele me matou uma vez agora, mano. Não tinha matado ainda. É porque, tipo, se você não mata o Reinhardt, ele fica tancando e você se fode. A falha foi deles, não foi? Tá dentro da casinha, ela. Olha lá, tá lá em cima, morta. Eu vou bater em você, vem cá! Ai, meu Deus! Tá embaixo, Jack Red, pra tipo. Tá na casinha. Eu tô sem vida, mano, tô 40 de vida. Tem um healing aqui que eu acho. Ah, não, meu Deus! Isso, Castanha! Cara, essa cimeta de vocês também tá pesada. Agora realmente, você põe, né, ô piranha? Ela acha que ela tá de boa. Ah, morri no torreta, mano. Morri pro Reinhardt de novo. Mano, essa cimetra é horrível, cara. Ó, a fara lá em cima. Os dois na esquerda. Boa, Patipão. Boa time, é agora que eu vou brilhar, vem. Você sabe que a Simetra é um lixo quando ela usa o próprio TP, velho. Isso é muita falta de dignidade, cara. Tá? Não vou nem usar uma peça do martelo? Ah, eu vou sim! O Andrés tá com essa merda faz tipo 5 horas. Ah, mentira que eles vão chegar aqui. Não, overtime é muito pequeno. Eu matei um! Eu vou matar outro! Cadê? Mais um? Tem mais? Vai explodir. Sai! Boa, Murilo! Falei, mano, Dodoro. Eu joguei eu muito mal no começo. Eu falei, Dodoro, que minha estrela ia brilhar, filha da puta. Meti o mudinho. Cusão. Você tá me tirando. Matei horrores. Ah, vai tomar. Ih, o jogo não acha. Ah, mas o Dodoro tava vendo. O Dodoro não quer mentir. Que foi? Caramba. Foi kill em gol, em eliminação? Foi ouro? Eliminação, quer dizer. É patinho. Eu não peguei nenhuma medalha. Porra, eu joguei horrores no final, tô indignado. Eu peguei ouro em dano e prata em... Bota em mim aí, vai, pra eu ganhar um bônus de XP. Quebra o galho da amiguinha. Vou votar nessa simetra aí. Ela usa o próprio teleporte. Ah, mano. Ela ajudou. Não vai no papo do Dodoria, não, que ele é invejoso. Cara, sério. Nossa, Drizzt, eu dei muito, velho. Muito recalcado. 4 medalhas eu ganhei, cuzão. Muito recalcado. Eu ganhei só de tempo de objetivo. Prata com 20 segundos. Eu ganhei eliminação, abate. Prata em eliminação, bronze em abate, ouro em dano e bronze em abate de.